Boa noite, rapaziada. Tô aqui, ó. Meu amigo me ensinou esse truck stop. Vim aqui, encontrei outro colega. Rapaz, colega de estrada. Nós já conversamos por telefone e tudo. E o camarada quer ir embora pra Geórgia. Não, eu quero contratar você, mas o cara quer contratar eu, motorista. Imagine, será que vai contratar um camarada? Hein? Olha o ajudante novo meu, tá bravo comigo, ó. Almoço é janta, janta é almoço. O cara tá bravo. Mas agora eu vou levar ele na churrascaria. Ele falou, não, vai chover. Não é porque eu sou da roça, não. Você vai fazer eu tomar banho de novo, não. O David é... Ele quer surrar o Miranda. Mas... Ah, surrar o Miranda. Você vai surrar o Miranda ou vai? Não vou nada, é o Miranda que... Que tá surrando você? Tá passando fome, coitado dela. E trabalhando pra caramba comigo embaixo. E pior que mudança é puxado. Fala aí, David, com a turma, rapaz. O David quer ficar com vergonha. Olha lá o David lá. Eu vim gravar um vídeo com um amigo meu e acabei brincando com o cara que trabalha comigo. Que não gosta nem de aparecer em vídeo. Já ficou vergonhoso ali no cantinho dele ali. É. Esse aqui é um amigão nosso. Né? Encontrei ele aqui no truck stop. Diz o que que você tá fazendo perdido aqui nesse lugar? Rapaz, até eu tô perdido, não sei, eu nem sei, viu? Parei pra abastecer aqui, velho. Parou pra abastecer? Pra abastecer, encontrei o Miranda aqui. E eu tomando banho, você encontrou eu? Entrei, falei, cara, conheci saindo do posto. E viu o caminhão, conheceu a Fênix? Não, eu falei, cara... É o Miranda. Aqui é o Miranda. Aí é. Eu tava me mandando, rapaz. Aí você veio abastecer a caminhonete aí? Abastecer aqui e tocar pro Maine agora. Sim. Vai pro Maine agora? Mas que horas é que você tá indo pro Maine? É 10 horas agora da noite. Mas isso não é hora de querer andar de caminhoneta? É, quanto tempinho lá pro Maine? Estamos perto do Maine? Eu nunca fui no Maine. Dá uma hora e meia, duas horas? Que eu vou dar umas 4 horas mais ou menos. Então você vai lá perto do Canadá, filha da mãe. Mas aí você vai tocar direto ou você vai parar pra dar uma dormidinha? Se der sono, a gente para, se não... É. Mas me diz aí, eu nunca fui pro Maine. Como que é as estradas pra lá? É tranquilo demais. É tranquilo? Tranquilo. Estrada... É, não, pra mim... Estrada grande. Se eu falar que eu fui lá, é que Deus vai preparando a gente aos pouquinhos, subindo, né? Eu, aqui mesmo, eu nunca vim aqui, você acredita? Tirar mudança. É a primeira mudança que tirei aqui. É, eu tiro mudança mais ali pertinho de Boss, aquela região pra baixo ali, mas aqui é a primeira que eu tô arrancando. E lá no Maine ainda não fui, você acredita nisso? Cara, eu gosto de andar no Maine. As bandas tudo larga. Tudo larga. Eu vou lá pro Oregon, lá beirando o Canadá, fora, um monte de lugar longe, mas aqui eu venho até pertinho e não vou lá. Você acredita nisso? Eu tenho um sonho de conhecer o Maine, você acredita nisso? É, ué. Porque eu conheço um monte de lugar e não conheço nada. Vermont. Vermont é Maine, não é? Não, é Maine é de um lado e Vermont é do outro. Os dois é quase paralelo. Não, Vermont. Ou eu passei do lado, não me lembro. Bonito. É bonito? Parece que tá E essa vida de andar pra lá e pra cá é divertida? Espera aí, não. Eu tenho que filmar só ele. É divertida? Ou não é, ou é cansativa? Fala. Cara, pra quem gosta de mexer com isso é bom, né? Eu não quero falar de dinheiro, que dinheiro você pode ganhar US$1 milhão por mês e não ser feliz, né? Você tá contente com o trabalho? Cara, eu gosto, cara. Você gosta? Melhor estar na construção muitas vezes, né? Ah, depende o... Só que fica longe da família, né? Tem hora. Só hoje que eu acho que na semana eu deixo 2 dias. Mas que serviço que é esse? Você tem que me arrumar um emprego pra mim todo dia em casa? Eu vou 2 vezes por mês pra casa e fico 1 dia, 2 dias no máximo? Tem que pegar jeitinho. Ó a chuva, ó a chuva. O ajudante tava certo. Vamos aqui, ó, embaixo aqui do trem aqui, ó. Os beirão daqui é curtinho, não vai proteger muita gente, não. Mas... Dá uma protegida aqui, ó. Pelo menos do vento, né? Ei, mas diz uma coisa aí. Você trabalha no quê? Trabalho na Mini Cegonha. Na Mini Cegonha? Já faz quanto tempo? Cara, 6 para 7 anos, né? 6 para 7 anos?
que eu falo pra turma? Começou nesse troço, não larga, né? Cara, você vicia, né, cara? Você provou. Você pode largar da mini cegonha, mas você vai pra uma dessa. É mentira minha ou não? Verdade. Cara, tira a CDL e vai pra carreira. E se o cara fica em casa, ele começa a dar tremedeira querendo ir pra rua? É mais ou menos isso. É como se fosse uma droga, né? É que você vai pra construção depois da saudade, né? Da saudade? Você fala, fico sozinho, não tem... Ninguém falando merda, né? Você liga seu sonzinho, você vai curtindo sua música, chega no local, descarrega esse carro. E ainda mais que todo dia você tá em casa, né? Que benção. Em casa. É uma benção de Deus, não é? Você tá sozinho ou tá com a família? Diz pra nós. Eu, esposa e um filho. E fala um nome teu pra turma. Nome é Alan. Alan? Alan do quê? Alan de Jesus. Alan de Jesus, é de Jesus mesmo, é. Tem que ser, cara. E você falou pra mim já que não tem Instagram. Mas tem Facebook ou não? Também não? Cara, eu não sou muito. Você não tem rede social, né? Não tenho. Não. Pessoal. Mas você vê aí o caboclo sorridente, feliz, né? Não é porque não tem, não precisa ter rede social para estar feliz, né? Cada um, né, vai para um lado, né? É verdade. Vai para um lado. O Miranda é que é tirado, o Miranda é safado. Mas vai, tem que ser, pô. O Miranda é meio sem vergonha, né? Depois que o Geraldo andou fazendo vídeo com ele, ah, eu acho que eu vou virar YouTube. E virei YouTube, não, mano, junto. Mas tem que ser isso mesmo, né? Fazer de tudo nessa vida. Pode sair na coisa. E de que lugar você é do Brasil? É São Paulo. Ei, Paulista, que lugar de São Paulo? Lá do Jabaquara. Jabaquara? Paulistano, eu vou fazer uma pergunta. E aí, Paulistano, quer voltar pro Brasil? Pai, só pra passear, né? Só pra passear? Só pra passear, depois... Acostumou aqui, né? E outra, o poder para comprar as coisas, né? Tá certo que tem que trabalhar muito, né? Para ter as coisas. Se você olhar na rua, se você trabalhar ali, tá duro ali, você consegue. Você consegue, né? É só trabalhar e dedicação e entender. Se quiser mandar um alô para tua família lá no Brasil, pai, o tio, o pai. Mandar um alô para toda a minha família lá, porque se eu esquecer de alguém, vai dar confusão. Ah, tá certo. Mas é importante não esquecer da família. Não precisa dizer nome, né? Não mandar um abraço pra família. Mas eu... É um prazer mesmo encontrar você. Eu só tinha falado com você por telefone. Muito obrigado de falar, ô, Miranda. Porque a gente fica feliz que a gente tá na estrada. Só vem americano na estrada. É difícil topar com o brasileiro, né? Apesar que nós vamos dar muito cegonha aí, acho que 90% é brasileiro. É tudo brasileiro. Só o Miranda na mudança, né? O Miranda é doido. Daqui uns dias vai pra carreta, quem sabe encontra uns carreteiros. Eu encontrei já um brasileiro, um carreteiro. É, eu tenho uns amigos carreteiros brasileiros. Mas eu só topei com dois até agora. Cada um vai pra um lado, né? Vai pra um lado e a gente se encontra, né? Mas eu vou deixar você ir, eu vou jantar. Deixa um like, compartilha, se inscreva no canal. E siga o exemplo dele. Feliz sempre. É isso aí. Um abraço. Ó, pessoal, olha a mini cegonha do Alan. Olha aí a mini cegonha que ele trabalha. Olha que linda. Olha lá. É igual a nossa ruiva. Olha lá. Vai com Deus. Ó, um amigo, ó. Esse é amigo do Miranda. Olha lá, dando tchau pro Miranda. Rapaz, eu fico tão feliz quando encontro uma pessoa assim. Olha o Miranda, olha o Miranda. Rapaz, eu fico emocionado com o carinho que as pessoas têm com a gente, né? Tudo papai do céu, ele vai ajeitando pra gente. Agora nós vamos lá jantar. Então, o menino ali, vamos passar da hora de jantar, que é quase 11 horas da noite. São 10 horas, né? Tem 40 minutos pra jantar. Lá na churrascaria, eu vou mostrar pra vocês. Até daqui a pouco, bye!